vezes eu me sinto pequeno e insuficiente. Por dentro me perdoa, movimento, me perdoa, movimento. Mas eu sei que nosso sonho não é só perca de tempo. Obrigado, movimento, obrigado, movimento. Vem no uou, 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 uou. Não briguei, se matei. Não briguei, se matei. Rimas em 3, 2, não. Rimas em 3, 2, 1. Tu de palco, eu tomei de assalto, quero espaço. Sabe que eu vou ter que te amassar, porque o palco onde eu me sinto sempre em casa, onde eu gosto de um beat pra poder rimar. E quando eu tô rimando, eu faço o que eu faço melhor. Isso daqui como se fosse o meu habitat, que é natural, porque eu fui criado em hip hop. Se você tentar copiar e não me acompanhar, vai passar mal. Não, sabe o que é que acontece contigo? Hoje eu vou mostrar que minha rima tá impossível. Sabe por que você não bate de frente comigo? Se eu fosse te copiar, meu freestyle seria horrível. Aí eu, meu parceiro, cê sabe que é um merda. E hoje na minha frente cê não age igual poeta. Por isso que agora você nunca desenrola. E eu vi que você faz um freestyle que é uma merda. Eu não faço, não bato de peito, você não peita. Mas você não copia nem se eu te passar receita. Então cê pode ir pra, mesmo assim não vai fazer. Porque receita sem a mão nunca faz bom, seu RAP. Nunca faço RAP? Aí parceiro, você não entendeu, só que agora eu sou freestyleiro. Você não passa receita, eu sou veloz. Eu não faço rap com a mão, eu uso a minha voz. Então usa a sua voz, pode ir pra um sorriso. Pra quem receita, nós é rap e vive de improviso. Não precisa bem disso, vamos aqui fazer. Porque eu natural, eu nasci com RAP. Você não nasceu com RAP, você queria fazer porque todo mundo tava fazendo, porque hypou. Então você vai embora, por isso que nunca desenrola. E eu vi que no seu freestyle só mandou caô. Não, não é assim, eu não sou sua geração. Porque enquanto cê tá correndo, nós tá lá atrás. Porque realmente da época que você começa a ouvir rap, a gente tira a voz, cara ruim, que faz? Realmente tá atrás. Hoje eu vou te mostrar que no freestyle não é eficaz. Aê parceiro, cê é um delinquente. Enquanto cê eu comecei, depois eu tô uns 5 passos à frente. Aê, disputada essa, hein? Tá vendo que eu não voto, certo? Aê família, barulho pra essa batalha! Aê, vocês são bravos. De quem começou, pra quem termina, barulho para cima de KWE! Diferentemente, barulho para cima de Ryu! Aê, KWE 1-0, mas tudo que vai... Volta! E o Tadela? Só dormir! Ai! Vem! Hoje eu vou ganhar e você vai me olhar. Olha o que aconteceu. Eu tô de olho fechado porque eu me sinto pecaus. Como diz o som, eu carrego nos sonhos de Morfeu. Então você não entende quando eu faço, porque não tenho tempo pra dormir, meu aliado. Meu trabalho é dobrado. Então eu de olho fechado aqui nessa batalha. Tô vivendo o meu sonho acordado. Ninguém acordado não, agora você olha no espelho. Hoje perdeu, eu entrei no pesadelo. Só que aí parceiro, eu te bato de espirilho. Só que vai tomar um pau quando tiver um cochilo. O meu cochilo eu tiro na hora do almoço do trabalho. Cê sabe que eu componho, porque você falando que é o seu pesadelo. Jeito fácil que cê tem de pesadelo, eu tô tomando como sonho. Não, só que agora você perde na parada. O Fred Krueger, sua cara que hoje sai desfigurada. Só que aí parceiro, eu vou além. A sua cara sai desfigurada, é a cara de um Frankenstein. Parada de Frankenstein, ô seu coisão. Fred Krueger, tua mão direita vai morrer para o facão. Então você sabe que é a hora do pesadelo. Só que o sonho é acordado, de você eu não tenho medo. De você eu não tenho medo, cê sabe meu mano. Como que nesse freestyle eu já chego interpretando. Só que aí eu causo alvoroço. É o Frankenstein que vai morrer com um parafuso no pescoço. Aí, sem contagem, vamos aí. Não, parafuso é na pescoço, é na cabeça. Porque assim eu vou ter que passar minha mensagem. Talvez o parafuso na cabeça conecte com a sua. E vamos fazer uma contabilidade.
acho que merece, família. Real! Barulho pra essa batalha! Aê, tio, é isso. Vocês são reais, caralho. Vamos lá, hein? Quem começou? Pra quem termina, barulho para as rimas de Rio! Diferentemente, barulho para as rimas de KWE! Aê, vamos na mãozinha. Pode não, vou pegar. Vamos na mãozinha, certo? De quem começou, pra quem termina também. Pode, é de vocês. Pode, bigode. Certo? Coloca uma mão lá em cima, quem gostou das rimas do Rio, a minha esquerda. Vou começar daqui, você conta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 é seu número, irmão. Agora coloca uma mão lá em cima, quem gostou das rimas do KWE, a minha direita, certo? Começando do mesmo lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aê, família! KWE pra próxima fase. Muito barulho pro Ryu, que rimou muito também.